diferente nesse final de semana? É, desde que não seja boliche. Domingo é meu aniversário, eu faço questão de dar um churrasco, meter churrasco de peixe, tá bom? Olha, não vem com esse papo de homem levar bebida e mulher sobremesa, não. Por que não? Ah, olha, para com isso. Coisa mais assim. Eu tenho um exame pra você aqui. Ah, valeu, obrigado, tô esperando. Depois a gente se fala, então. Valeu, tchau. Sheila, quando você quiser conversar sobre aquele assunto, eu tô às suas ordens. O que é isso? E olha, fizeram um quebra-cabeça com a sua cara, Sheila. É, Sheila, o Carlos pediu pra que eu tratasse desse assunto reservadamente. Deixa eu guardar isso, por favor. Reservadamente o quê? Essas fotos são minhas. Esse álbum é meu. Quem foi que fez isso? Mas eu ainda pergunto quem foi que fez. É aquela mal amada, infeliz. Calma, Sheila, calma, Sheila, Sheila, calma. Você vai me comprometer. Onde é que tá o Carlos? Calma, calma, onde Sheila, é que tá o Carlos? Eu só chamei você. Sheila, por favor, tenta manter a calma. Como é que você consegue viver com essa mulher? Olha só, são as minhas fotos, é a minha vida. Ela sujou, ela pôs as mãos na minha vida. E não é a primeira vez. E o que, que você vai fazer? Ah, além de mandar restaurar essas fotos, o que, que você vai fazer? Você vai perdoar? Você vai fazer como se nada tivesse acontecido? O quê? Ou você vai mandar de vez esse casamento pro espaço? Calma, Sheila, não... Presta bem atenção no que eu vou te dizer. Eu vou matar a Paula. Eu vou matar a tua mulher. Ai, como eu gosto do ar aprazível dessa clínica, essa calma, essa paz. Parece um hotel fazenda. Eu fico tão bem aqui. Calma, pessoal. Calma, calma. Relaxem, relaxem, que já terminamos. E tudo correu da melhor maneira possível. Ainda melhor do que esperávamos. Ele ainda está sob efeito da anestesia e deverá ficar na UTI pelo menos umas 12 horas. Isso é um procedimento normal, correto, habitual. E vocês poderão vê-lo através do vidro, de dois em dois, para não prejudicar o trabalho do nosso pessoal. Está bem? Então relaxe, pessoal. Obrigada, hein? Eu sinto muito, Joyce. Se eu soubesse, eu teria ido até lá. Quer dizer, na verdade não poderia, por causa do teu pai, da tua mãe. Mas pelo menos eu ia telefonar pra você. Eu ia numa igreja rezar. Eu não conheço teu irmão, mas pelo que você sempre falou, é um garoto super legal. Eu tô muito feliz agora. O Fábio acabou de me falar que ele tá melhor.